Recording in progress. Boa tarde a todos. Havendo quórum, declaro aberto a sexta sessão judiciária ordinária do Tribunal Regional Eleitoral, a ser realizada na modalidade híbrida, presencial e por videoconferência. Submeto à apreciação a ata da sessão judiciária ordinária anterior. Havendo silêncio, declaro aprovada a referida ata. Requerimento de regularização de omissão de prestação de contas, número 0600-818-41-2022, origem Macapá, relator João Lage, interessado Lindenberg de Souza Silva, da Silva. Eminente relator com a palavra. Obrigado, presidente, Lúcio Pares, senhor procurador, a todos que nos acompanham. O Lindenberg de Souza da Silva, ele apresenta esse requerimento de regularização de omissão de prestação de contas, relativo à campanha que ele fez em 2018, as quais as contas foram julgadas não prestadas. A unidade técnica sugere o deferimento e a procuradoria opinou pelo deferimento do pedido de regularização e pelo indeferimento da emissão da certidão antes do final da legislatura. É o relatório, presidente. Eminente procurador. Excelentíssimo presidente, excelentíssimo relator, excelentíssimos julgadores, senhoras e senhores, Ministério Público Eleitoral reitera o parecer ofertado. Eminente relator. Presidente, após a análise da documentação apresentada, é caso realmente de deferir o pedido, como ele formulou na inicial, porém, com a advertência do Ministério Público, de que a emissão da certidão de quitação somente se deva dar após o término da legislatura. Então, é desta forma que eu voto. Defiro o pedido de regularização, autorizando a emissão da certidão após a legislatura. Eu voto. Alguma objeção? O Tribunal Regional Eleitoral do Amapá, por unanimidade, aprovou com ressalva a prestação de contas de... Deferiu. Ah, então, espera aí. Aliás, desculpa. O Tribunal Regional Eleitoral do Amapá deferiu o pedido de regularização de omissão de prestação de contas por unanimidade nos termos do ato proferido pelo relator. Prestação de contas 0601-1288, origem Macapá, relator Mário Júnior. Interessado é Derjan Cardoso da Silva. Eminente relator com a palavra. Presidente, boa tarde a todos. Boa tarde. Aqui, presidente, é uma prestação de contas final de campanha de Derjan Cardoso da Silva, que concorreu ao cargo de deputado estadual pelo PSD nas eleições gerais de 2022. Foram cumpridas as formalidades legais e o órgão técnico sugeriu a aprovação das contas com ressalvas. Os autos foram ao Ministério Público Eleitoral, que se manifestou exatamente no mesmo sentido, também pela aprovação com ressalvas. É o relatório, presidente. Senhor Procurador Regional Eleitoral. Excelentíssimo presidente, excelentíssimo relator, excelentíssimos julgadores, reitero o parecer ofertado. Eminente relator. Presidente, no voto eu estou julgando aprovadas as contas com ressalva, acompanhando exatamente o órgão técnico e o Ministério Público Eleitoral, que a única falha que teve foi a entrega intempestiva do relatório financeiro, e evidentemente é uma falha insanável. No mais, foram cumpridas todas as formalidades, as contas foram prestadas. Então, presidente, o voto é acolhendo o parecer da unidade técnica do Ministério Público, julgando aprovadas com ressalvas as contas de Edejan Cardoso da Silva nas eleições de 2022. É o voto. Matias Neto. Eu acompanho o relator, presidente. Tina Souza. Tá fechado o teu áudio, Tina. Perdão, está me ouvindo, excelência? Sim, agora sim. Perdão. Acompanhe o voto do relator, excelência. Paola Juliana. Presidente, acompanho o relator. Orlando Vasconcelos. Acompanho, senhor presidente. João Lage. Eu também acompanho, presidente. O Tribunal Regional Eleitoral do Amapá, por unanimidade, aprovou com ressalva a prestação de conta de Ederjan Cardoso da Silva, referente à eleição de 2022, nos termos de voto proferido pelo relator. Não havendo outros processos, declaro encerrado a presente sessão judiciária. Boa tarde. Recording stopped. Boa tarde.